Olá galera, estou apresentando para vocês esse kit lindo da Usual Brinquedos, esse kit de chefe que acompanha a máquina de lavar. Ela tem um dispositivo de som e luz, tem também o liquidificador com os acessórios, com copinhos e espremedor. Tenho também aqui para vocês essa linda batedeira que acompanha uns potinhos, garfos e colher, e também esse lindo micro-ondas. Ele também tem um dispositivo de som e luz. Ele é um produto muito bacana para sua filha brincar, se divertir. É um kit completo, maravilhoso, que eu tenho certeza que vocês vão adorar.